It's 2 a.m. and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling, it's cold outside, and I kinda feel like calling, but it's too late now, I just miss you. I just miss you. We were such a constellation, right? No, you'd agree. Olá meninas, tudo bem com vocês? Sejam todas bem-vindas para mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou fazer uma faxina caprichada aqui na minha cozinha, gente, porque tá precisando muito. Antes também quero me desculpar com vocês a minha ausência, fiquei bastante tempo aí ausente do canal, gente, por questões assim pessoais, meu celular, foram muitas coisas, eu vou ter que tentar resumir aqui. Meu celular quebrou, pegamos essa virose, eu, minha filha, meu esposo também. Depois disso tudo eu fiquei um tempo assim, não tava muito legal, gente. E tava pensando em desistir do canal, gente. Tava assim, desanimada mesmo, tava muito desanimada. Sem saber se eu continuava com o canal ou não. Então fui pedir a direção de Deus se eu continuaria ou se eu iria parar de vez com o canal. E Deus, ele respondeu pra mim pra poder eu continuar gravando e tô aqui, gente, vou continuar gravando. Creio que grandes coisas eu tenho pra fazer na vida das pessoas através da minha vida, que o meu objetivo aqui no canal é influenciar mulheres a cuidar do seu lar com amor, com carinho, a importância da limpeza no nosso lar. Então esse é o meu objetivo, gente, por isso eu não quero parar. Então é isso. E no vídeo de hoje eu vou fazer uma faxina caprichada aqui na cozinha. Eu tô gravando esse vídeo aqui, mas a cozinha tá uma bagunça. Tem louça na pia pra lavar, o fogão tá sujo. Quero fazer uma limpeza no teto, lavar o chão, fazer uma limpeza bem caprichada aqui, gente, uma faxina. E se você gosta desse tipo de vídeo, dá um like aí pra mim, bastante like, pra que o YouTube possa recomendar esse vídeo pra mais pessoas. Também peço a você que se não é inscrito aqui, se inscreve no canal, fique aqui comigo, ativa o sininho pra você não perder os próximos vídeos, tá bom? Então levanta já daí e vem limpar comigo! Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you. Saying that I'm better off alone. They don't know what it feels like, but I do. So you faded out while I was too damn obsessed with my.
from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone. Agora mesmo, já lavei a louça que tava suja ali. E antes de eu finalizar a limpeza aqui, o fogão e a pia, eu vou fazer a limpeza logo no teto, gente. Porque pode cair algum bagaço, né? Aí vai sujar tudo de novo. Então eu vou limpar primeiro pra depois eu terminar aqui essa parte pra lavar o chão. Uma manchinha ali no teto, eu tô passando a vassoura mesmo, um pouquinho de... Depois eu vou passar um pano. Aqui ele vai espalhar, eu vou passar ali no teto pra tirar a manchinha. Agora com o forro limpinho, tem umas coisas ali, depois eu vou tirar. Agora eu vou fazer a limpeza da pia, fogão. E também vou limpar aqui por fora os armários e o chão. E nos armários eu passo pano úmido com o veja multiuso e deixa tudo bem limpinho, gente. Don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on. All the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. O brilho do fogão e a pia passando vinagre de álcool, gente, dá um brilho maravilhoso. O resultado final é, eu amo, gente, o resultado. Então, meninas, já limpei aqui o fogão, a pia, como tá brilhando, gente.
Meninas, aqui eu quero deixar essa dica para vocês que eu faço aqui. Gente, o resultado é maravilhoso. Minha filhinha já acordou, tá ali conversando, tá assistindo desenho. Eu vou deixar essa dica aqui para vocês que eu amo, gente. No recipiente para colocar o detergente, eu coloco metade. Aqui eu coloco metade de detergente e completo com vinagre de álcool. Meninas, deixa a louça de vocês com um brilho maravilhoso. Vou colocar aqui, vou tirar aqui, ó, essa tampinha de cima, porque é mais rápido para encher. Aí eu vou colocar, olha, vou colocar até a metade. Tá escuro, né, gente? Aí, até a metade. Agora eu vou completar com vinagre de álcool. Meninas, as louças de vocês, os covos, os pratos vão ficar com um brilho maravilhoso. Tira todo engordurado, sabe? Às vezes quando a gente lava a louça, pode ficar assim com aquela um pouco engordurado. Gente, fica parecendo que saiu da loja. É um brilho incrível nos copos, nas taças, pratos, tudo, gente. Fica maravilhoso e bem prático, né? Já tá aqui no recipientezinho, mas só pegar com a esponja e lavar a louça. Às vezes, se você não lavou a louça, deixou de um dia para o outro e grudou alimento, gente, isso aqui é maravilhoso para tirar. Olha, sai com muita facilidade. Olha isso. E aí, só usar. Acho que enchi demais. Ai, assim ficou bom que eu vou limpar. Dica maravilhosa, viu, meninas? Então, meninas, para começar a fazer o nosso bolo de laranja, eu primeiro lavo todas as laranjas para deixar bem higienizada. E agora eu vou cortar as laranjas em quatro partes. I've got this feeling. I'm feeling you could be the one. Agora eu vou destacar assim, descascar uma por uma, gente. Olha. Tem que tirar essa partezinha aqui também. Aí corta o meio. Então, meninas, para o bolo de laranja, eu tenho aqui já todos os ingredientes. Aqui eu tenho quatro laranjas cortadas. Primeiro eu lavo as laranjas, gente. Corto, tiro aquele miolinho do meio, descasco elas e tiro aquele miolinho do meio. Aqui eu tenho 4 xícaras de farinha de trigo sem fermento, 2 xícaras e meia de açúcar. Tem gente, se você quiser colocar 3, a receita são 3 xícaras, mas eu coloquei 2 e meia para não ficar muito doce, gente, pra não ficar enjoado. 4 ovos, 1 xícara de óleo, 1 colher e meia de fermento e uma pitadinha de sal, tá bom? Já untei a assadeira com margarina e farinha de trigo e vou ligar o meu forno para aquecendo enquanto eu começo a fazer o bolo, tá bom? E vou colocar as laranjas e os quatro ovos para bater junto. Então, meninas, eu passei para esse recipiente a laranja batida junto com os ovos. Deixei bater por 5 minutos, 6 minutos no máximo. E agora eu tô misturando aos poucos a farinha de trigo.
Vou colocando o óleo. Colocar também o açúcar. Hey, do you remember 20 something years ago? Those cold nights in December. Então agora eu vou vir com fermento em pó. E uma pitadinha de sal. You're all broke down, torn bus, not a single cloud in the sky. If I could go back in time. Pronto, agora eu vou passar pra assadeira, meninas. Agora eu vou levar o forno pra assar por 45 minutos. Aí, quando der esse tempinho, eu vou colocar um palitinho pra ver se ele tá saindo sequinho, tá bom, gente? Então, já eu trago pra mostrar pra vocês o resultado, olha. Enquanto o bolo tá assando, meninas, eu vou lavar essa bagunça aqui, gente. E aqui, meninas, eu tenho uma xícara de laranja, de suco de laranja. Duas colheres, gente, olha. Eu vou dissolver bem, mexer bem até dissolver, que eu vou colocar esse suco de laranja no bolo. Eu vou regar o bolo com esse suco, que é maravilhoso, gente, olha. All we had was time. Então, meninas, com o bolo ainda quente, eu vou regar todo o bolo com o suco de laranja. Tá vendo? Assim que tirar do forno, vem e coloco o suco de laranja, gente. Olha. Pode colocar, coloquei uma xícara. O bolo agora vai absorver todo esse suco de laranja, a gente vai ficar bem fofinho, uma delícia, bem molhadinho. Já já eu mostro pra vocês, aqui eu vou deixar ele esfriar um pouco, absorver bem, pra depois eu cortar. Só, meninas, o bolo como ficou, ficou maravilhoso, já desenformei. Agora eu vou cortar aqui um pedaço para mostrar para vocês. Olha que lindo. Bem fofinho. Maravilhoso. Ele já absorveu todo o suco de laranja. Então, meninas, o bolo ficou assim por dentro, olha. Bem fofinho. Uma delícia, não amarga, não é enjoativo. Façam aí na casa de vocês que vocês vão amar, gente. Uma delícia esse bolo. E a receita dele eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá bom, pessoal? Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on. That made you lose your mind. There's a way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. Então, meninas, já outro dia por aqui. Ontem eu não consegui finalizar a faxina. Meu celular não tava com a memória cheia. E eu não consegui gravar mais pra vocês.
Eu fiz uma limpeza nele, passei bastante tempo ontem à noite apagando muitas coisas do celular e eu consegui liberar a memória, mas eu não vou conseguir fazer a faxina da outra parte da cozinha. Então eu vou ter que dividir esse vídeo em duas etapas, tá bom, gente? Então vai ser o vídeo 1 e no próximo vídeo eu gravo fazendo a faxina na outra parte da cozinha, que tá bem bagunçada aqui. Então, vou finalizar aqui a faxina pra vocês, tá bom? E por aqui continua tudo bem limpinho. Bem maravilhoso aqui, gente. Olha. Só falta agora lavar aqui o chão pra finalizar, tá bom? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom. So I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a through. E pra lavar o chão da cozinha, meninas, eu gosto sempre de usar o detergente, o vinagre de álcool. Eu não passo nenhum outro produto, porque esses dois aqui, pra mim, já faz a limpeza, já faz uma limpeza eficiente, tá bom, gente? E ele ajuda a conservar também, né, o brilho do piso, pra não desbotar. Então, eu vou usar esses dois aqui. I shoot in the dark, so I miss my target. It's the time to move on, but I cannot. I shoot in the dark, so I miss my target. It's the time to move on, you know. So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D. Então, meninas, já finalizei aqui a faxina, já lavei o chão. É, eu queria poder gravar mais, gente, mas a memória do meu celular já tá cheia. Então, eu tenho que fazer uma limpeza pra daí eu continuar com o vídeo, tá bom? Então, vai ter a segunda parte desse vídeo. Eu conto com vocês, tá bom, pessoal? Então, vou deixar passando o vídeo aqui, como ficou tudo bem limpinho. Muito bom. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing? But I know all your flaws, at least. Então, meninas, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Obrigada a todos que assistiram até o final, gente. Esse vídeo foi feito com muito amor e carinho para motivar vocês também aí do outro lado. E mais uma vez eu peço, se você gostou, dá aquele like aí pra mim, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho e espero todos vocês no próximo vídeo, gente. Um beijo no coração de todas. Fiquem com Deus. Tchau!